Chegou o fim de mês, é hora de esquentar a cabeça, água, luz, telefone. Quem não se aborreça, não tem. Quem não se aborreça. Chegou o fim de mês, é hora de esquentar a cabeça, água, luz, telefone. Quem não se aborreça, não tem. Quem não se aborreça. IPTU, quem não se aborreça. Se o pagamento não vem, como fica o peão? Se joga no empréstimo da vida, se não tem restrição, é foda. Se for fim de ano, PVA, DPVAT, licenciamento, se quer andar de carrão, é foda. É foda. Se for fim de ano, PVA, DPVAT, licenciamento, se quer andar de carrão, é foda. Chegou o fim de mês, é hora de esquentar a cabeça, água, luz, telefone. Quem não se aborreça, não tem. Quem não se aborreça. IPTU, quem não se aborreça. Se o pagamento não vem, como fica o peão? Se joga no empréstimo da vida, se não tem restrição, é foda. Se for fim de ano, PVA, DPVAT, licenciamento, se quer andar de carrão. PVA, DPVAT, licenciamento, se quer andar de carrão. É foda, é foda. Fim de mês é foda.